ou de Porto Alegre, ou de São Paulo, ou de outra parte do país, porque ela é diretora de engenharia da CCR Rodovias. Esteve aqui hoje pela manhã fazendo um anúncio de novas obras, de um viaduto, trevo para o município de Estrela, que tem sofrido aí com a questão de entrada e saída de veículos por conta das obras, né? Melhorias, mas que causam problemas, a gente sabe, para quem reside nas cidades ou para quem utiliza a BR-386. Gabriela Rautrive até esteve lá acompanhando hoje pela manhã, já publicamos matéria. A Thaís já entrou no ar hoje na nossa programação, mas agora ao vivo aqui. Obrigado por vir aqui até o nosso espaço, né? Hoje um programa diferente, porque estamos com a 17ª edição da Feira do Livro de Lajeado e a Rádio Independente procura fazer essa aproximação com a comunidade regional, com a comunidade local. Bem-vinda, e o que a gente pode falar sobre essas novidades apresentadas hoje pela manhã com esse viaduto que estava previsto no edital e que é muito comemorado pela cidade de Estrela? Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde, Ricardo. Boa tarde, Graziella. Um prazer estar aqui com vocês. Não me canso de falar que gosto muito de estar aqui no Rio Grande do Sul, gosto muito de estar aqui na CCR Via Sul. De fato, assim, nesse último ano já estive aqui em algumas ocasiões, como você citou, a gente já esteve junto aí pela rede. Um anúncio de obra, uma atrás da outra. A CCR Via Sul executa essas obras no âmbito de um contrato de concessão, então assim, a gente segue dando cumprimento para esse contrato, que estabelece essa grande transformação da 386. Então seguimos com a duplicação, com a implantação das faixas adicionais. Estamos aí preparando uma grande novidade aí na sequência dessa duplicação. E hoje estou aqui com vocês, né? Estive lá na interseção de Montenegro, Triunfo, depois na de Estrela. Assim, força total aqui na CCR Via Sul. A CCR Rodovias tem para esse ano um desafio aí de realização de 4 bilhões e 100 milhões de reais em 11 ativos. CCR Via Sul vem com boa parcela desse montante total. A gente segue dando cumprimento a esse contrato. Você falava hoje pela manhã, Thaís, durante o ato de assinatura do início dessas obras, justamente desse compromisso que a CCR tem, a CCR Rodovias e a CCR Via Sul, dessa transformação que acontece agora na BR-386. Eu gostaria que você explicasse um pouco mais para o nosso ouvinte de que forma se dará esse viaduto, esse trevo, como é que ele será construído. Assim, a gente quando assinou esse contrato de concessão, encontra, né, assume a 386 praticamente toda em pista simples. Então, qual é o nosso desafio? Transformar todo esse corredor num grande corredor duplicado com implantação de interseções em desnível. Então, estamos promovendo alargamento de obras de arte, implantação dessas interseções. E o grande desafio que é duplicar esse corredor. Eu trago que ele é um desafio porque a gente faz tudo isso com uma rodovia ainda funcionando. Hoje de manhã o pessoal me questiona sobre a condição da duplicação aqui em Lajeado, entre Lajeado e Marques. Eu falei assim, é primordial, eu peço assim encarecidamente aos nossos clientes. É fundamental que desses caminhos de serviço, considerando que a gente tem o desafio de fazer essa ampliação sem parar a rodovia, que é fundamental que todo mundo atenda as velocidades especiais que são implantadas durante essa fase. Então, assim, precisa programar a sua viagem. A CCR Via Sul tem, junto com vocês, uma parceria de estar passando informações sobre detonações, sobre canalizações. Então, assim, a gente precisa desse período para poder transformar ela toda. A gente segue, a gente não para. Eu espero voltar brevemente, brevemente mesmo, para poder anunciar aí o próximo segmento dessa grande duplicação. Esse viaduto, ele estava previsto no edital, mas o período para a construção dele era agora mesmo, ele foi antecipado. E o que vai mudar ali na prática, né? As melhorias e qual o prazo que vocês estão estimando? De fato, a gente tinha por compromisso dar início a essa obra esse ano. A gente consegue, de fato, evitar esforços para estar na pista celeremente. Hoje o nosso prazo, né, nosso plano metodológico para a execução dessa obra são 12 meses, mas a gente também montou uma operação diferente. Essa obra ela vai funcionar, essa interseção aqui no KM354 em Estrela vai funcionar com 4 frentes simultâneas. Então, assim, não é uma frente que vai dando conta dela. A gente montou
várias disciplinas, a gente destrinchou o cronograma dessa obra. São 100 colaboradores distribuídos nessas quatro frentes, trabalhando concomitante, mais ou menos aí 40 equipamentos que serão demandados para ela. É quase que assim, traduzindo para vocês, força de guerra. É, para evitar, o que, que a gente quer? Primeiro, transformar isso em benefício para a população no menor prazo possível. E a gente compreende esse incômodo durante a obra. É, o prefeito Omar estava lá com a gente hoje, ele anunciou, ele citou para mais de 10 indústrias que dependem daquele local. Então, assim, é a matéria-prima chegando, é o produto saindo, a gente precisa fazer ela o quanto antes. Então, assim, uma operação de guerra que vai dar conta desse cronograma. Quatro frentes concomitantes que vão estar trabalhando nela. Você fala da ciência de saber que vai trazer algum transtorno para o trânsito, mas saberia exemplificar um pouco mais? Vai ter bloqueio de pista? Vai ter algum tipo de detonação? O que está previsto? Não, ali naquela região, de fato, a gente tem um grande movimento de terra. Eu citei hoje de manhã, né? A gente está dando conta aí de mais de 60 mil metros cúbicos de movimento de terra. Isso é mais ou menos aí 6 mil caminhões que estarão transportando esse movimento desse solo. De fato, não haverá interrupção para detonações, mas sim, né, quem cruza 376, nós vamos ter que reduzir a velocidade naquele ponto. Tem funcionários, tem máquinas trabalhando. Nós vamos implantar um viaduto em cima dessa rodovia. Quer dizer, para que os lançamentos dessas vigas aconteçam, em algum momento vai ter que ser feito o desvio do tráfego. Mas assim, isso para lá de estudado, a CCR Rodovias já cuida de rodovias aí há 3 décadas. Como essa obra a gente tem aí, né? Hoje a gente tem, ó, estamos com 150 obras na pista, assim, em 6 estados do país. A gente estudou muito, Graziella, assim. Quem olha para aquilo tudo, é natural que imagine que a obra está começando, né, no momento que a gente vai para a pista. Tem um trabalho de bastidor imenso que é feito. Nós temos um centro de engenharia especializado em Jundiaí, lá em São Paulo, que atende todas as unidades do grupo. Então, assim, tem muita gente olhando aqui para o Rio Grande do Sul, inclusive fora do Rio Grande do Sul. Diretora de Engenharia da CCR Rodovias, Thaís Borges. Eu sei que a CCR acompanha, através da sua equipe de assessoria de imprensa, dos seus engenheiros, a gente sempre conseguiu um bom diálogo, mas ultimamente tem acontecido algumas críticas, até manifestações que aconteceram, tanto na Câmara de Vereadores, grupo de empresários, em relação a mortes que têm acontecido, as obras não estarem tão bem sinalizadas, e aí tem uma dificuldade, porque a obra ela vai de um lado para o outro da rodovia em relação ao Lajeado Marques de Souza, e eu gostaria de saber como a CCR acompanha isso e se tem como acelerar algum processo para que isso não venha a acontecer com tanta frequência, né? Essa semana mesmo tivemos mais um acidente de um ciclista que morreu atropelado por um motociclista. E muitas vezes a culpa é dada para a CCR. Eu sei que a CCR muitas vezes contesta também. Mas o que podemos falar em termos de melhoria? Se dá para liberar algum trecho que já está pronto, por exemplo, ou outras medidas, se o prazo ele pode ser diminuído para a liberação de tudo? Ricardo, assim, a gente olha com muito cuidado para esse assunto da liberação. Como você bem trouxe, esse processo de transição, você sair de uma pista dupla e entrar numa pista simples, é um ponto de muita atenção. É, assim, a gente que é motorista, assim, te convido para imaginar você no volante, saindo de uma pista dupla e entrando numa pista simples. Então, assim, vocês percebem, a gente já está com mais de 15 quilômetros de pista dupla, dos 20 concluídos, mas assim, ainda entendemos que por conta dessa transição para pista simples, que seria um ponto de muita atenção. Então assim, estamos na reta final, essa obra está com 90% dela concluída. Nós entendemos nesse momento que não vale a pena tomar o risco de criar essa transição, considerando que o prazo de conclusão dela é final de novembro. Falar, qual é a solução? Final de novembro. Final de novembro, os 20 quilômetros estão sendo entregues aí aos nossos clientes. Problemas com equipamentos e equipes de trabalho não tem mais, em relação àquilo que aconteceu com a Eurovias? Não, a obra está retomada, né, no full. É, eu recebi alguns questionamentos, né, hoje na pista. Falou, mas Thaís, a gente não percebe esse 90%, parece que é menos. De fato, assim, esse é um acompanhamento de um cronograma físico. Ela está numa fase de acabamento, que a gente chama. O grande trabalho se dá no início da obra, onde a gente tem exatamente esse movimento de terra. A gente teve aqui, nessa obra, dois fatos que
acabaram prejudicando um pouco o cronograma. Primeiro, foi um atraso no licenciamento ambiental, lá no início dela. E segundo, de fato, que você trouxe uma paralisação dos serviços por 40 dias. Então, assim, estamos correndo atrás disso. Tenho, assim, contamos com a sorte de ter, assim, precipitações pluviométricas nesses últimos 2 meses muito abaixo do índice histórico. Então, assim, trocamos soluções. Essa obra, o projeto original dela previa aterros em solo. Nós estamos trocando por material de terceira categoria, que é pedra, ou seja, a gente não precisa esperar secar para poder fazer a compactação. Isso acelera a obra. Mas não tira qualidade. Pelo contrário, eu estou trocando solo por pedra, né? Assim, terceira categoria é para cima, então. Terceira categoria é pedra. Primeira é solo, segundo um pouco mais, terceira é pedra. Então, assim, isso inclusive custa mais para a obra. Mas entendemos que valia a pena frente aí a dar celeridade para ela. Então, assim, reta final, de novo, assim, qual é a orientação? E, de novo, é um pedido quase, assim, encarecido. O importante nesse momento é que os limites de velocidade sejam respeitados. Eu compreendo, né, tem aí uma ansiedade, de fato a gente teve esses dias paralisados, as pessoas têm compromisso, mas precisam se programar. A gente entra aí na reta finalíssima dela, praticamente aí 90 dias para estar com isso tudo entregue. Tá certo, Thaís, a gente teria muitos outros assuntos, porque é uma obra grandiosa que envolve muitas pautas, mas estamos já se encaminhando para o final do programa. A gente agradece muito a sua participação aqui, hoje pela manhã também nos concedendo entrevista, e vamos seguir acompanhando todas essas movimentações aí na 386. Eu agradeço muito a oportunidade, de novo, como falei para vocês, espero brevemente aí na minha próxima vinda já ao Rio Grande do Sul, poder estar anunciando aí a continuidade. A gente não para essa duplicação mais. Vamos soltar um segmento aí já no próximo mês e daí para frente para transformar de novo esse grande corredor que é 386. Muito obrigada pela oportunidade. A CCR Via Sul, Grupo CCR, segue à disposição de vocês. Falamos com Thaís Borges, diretora de engenharia da CCR Rodovias, que está visitando aqui o Vale do Taquari, está no Rio Grande do Sul, esteve em outras regiões também do estado hoje pela manhã. Nós vamos agora para a reportagem com Marcelo Cardoso, faltando 7 minutos.